Fala aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Decimações e nesse vídeo eu trouxe um vídeo diferente para vocês porque eu vou jogar o jogo Toby of the Max, beleza? Mas antes, deixa o like, se inscreva no canal Decimações, compartilha os vídeos com seus amigos. E me ajudem a chegar até 500 inscritos, porque meu sonho é chegar até 1000 inscritos no meu canal, beleza? Então, sem mais enrolação, bora jogar Tommy Ultimax. Ai, droga.
Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram do vídeo,
deixa o like, se inscreve no canal Decimações, compartilha o canal com seus amigos e me ajudem a chegar até 1.000 inscritos, porque é meu sonho, como eu falei no começo do vídeo, beleza? Então, um abraço e falou!